Mas agora começou o final de semana oficialmente, sexta-feira, dia 3 de maio de 2019. Graças a Deus! Graças a Deus! Todo mundo com a mãozinha pra cima, você que tá no rádio, você que tá em casa, você que tá em qualquer lugar. Galera, vamos agitar, o final de semana chegou, amanhã tem 5 mais. Bafo, a festa mais bafônica da nossa região. Gente, vai estar maravilhosa, tem muita atração, tem Dennis DJ, tem Domate, tem DV, tem Minduim. Adoro, tem Thalita Lasmar, que é DJ também aqui de Poços. Gente, vai estar bombando essa festa, viu? Eu vou até o pai, até o mal mal vai, galera. Nossa, vocês só não assustam não. Não entendi o que ele falou. Mal, mal, fim de semana começou. E pra te ajudar no seu esquenta, galerinha, daqui a pouco tem dupla nesse programa. É isso mesmo. Daqui a pouco tem Jéssica e Henrique com a gente, tocando umas modas aqui pra gente, né? Um sertanejo pra esquentar aí pro final de semana. E também no final desse programa tem sorteio de um ingresso pra festa 5 mais. Quem participou com a gente aí durante a semana, né? Respondeu as nossas enquetes e hoje também, né? Que nós vamos falar da nossa enquete já já. Tá concorrendo aí esse ingresso da 5 mais, essa festa que promete, viu, galera? Promete. É, e aí aproveitando, já vamos falar da nossa enquete de hoje, que é qual a principal regra do final de semana? Ai, importante, gente, aí, né, galera? Não pode ser preso, né? Não pode engravidar, não, né? Pode. Mais? Não pode. Não pode apaixonar, né? Também não, também, né, não, galera? Dá. Olha só, Mal Mal, você pode fazer o que você quiser, tá liberado. É sua. Fazer pode, mas olha só, gente, as regras aí do final de semana é bom ter algumas, né? Como não ser preso, apaixonar, não engravidar, não favor, brigar, né? Cada um tem as regras definidas do seu rolê, né? Então manda mensagem aqui pra gente no 999-795825 ou pelo facebook.com/transapocos. E a gente quer saber, né, de você, manda mensagem pra gente. Parabéns pro Jean Luca, mandando mensagem, falou que está a caminho de Campestre, causando com os parça pra sortear eles nas 5 mais. Ei, galerinha, vamos ver se vocês não podem sorte, ir, não, né? Sabe por quê? Que senão vocês dão muito trabalho por lá, hein? É, larga a mão, larga a mão. Volta embora pra cá, viu? Pois é. Olha ele! O Léo também tá animado pra ir nas 5 mais. Ele quer ver Dennis DJ, Mal Mal. Só vou se o Maurício for comigo. O Mal Mal, ele só se ele for pra sombrar a galera que estiver lá, né? Você não acha? Tá tendo sorteio hoje aí? Claro! Mais um ingresso da 5 mais pra encerrar a semana, né, Léo? Que é isso? Você tá um pai pra galera, o que que tá acontecendo? Vamos dar um bonezinho também, então, Amado. Ah, gente, que lindo! O nosso chefe liberou, então hoje tem ingresso pra 5 mais e um boné da 5 mais. Tá liberando tudo, final de semana. A gente, Mal Mal pra você. Papai. Ele vai tentar liberar o ingresso pro cinema, se você se comportar. Tá? Só se comportar, viu? Porque você não tá muito merecendo, não, viu, gente? Olha só, galerinha. Então vem que hoje é sexta-feira, você viu, né? O chefe liberou ingresso pra 5 mais e também um bonézinho lindo. Nossa, mara, só vamos, boné, né, galera? Gente? A gente tá tendo um enxame de abelhas aqui, ó. Olha ali, Mal Mal. É verdade. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro. Gente de Deus, acho que nós vamos morrer. Gente! Ó, e aí, a galera? A Amanda Souza já tá aqui com a gente na nossa live do Facebook. E ela falou assim que a regra dela é não morrer. Não morrer, porque o resto tá tudo liberado. Amanda, você é charada, essa menina aqui mesmo, viu? Ela é louca. Doida igual ela, viu? É doida. A galera já tá respondendo por aqui. A Cris Oliveira falou que a principal regra é não ter regra. E é pra curtir pra caramba.
caramba, 5 mais. Mandar um beijão pra galera do Gesso, que tá sempre ligadinha aqui na gente. Oi, galerinha. A Benedita também falou que boa tarde, fechar o fogão hoje, abrir só segunda-feira. É isso mesmo. Só festa. Benedita, adorei. A Francisca também falou que curtir uma praia seria ótimo. O Romário, com certeza. Tá falando de bebida. Ele é indecente. Ele falou que a primeira regra pra ele no rolê é ficar virado no Jiraya. 2, produtos de procedência duvidosa. 3, não ir preso. A quarta é não morrer. A quinta é tocar o terror no final de semana inteiro. Nossa Senhora. E a sexta, arrumar uma boa companhia. Romário, que é um mozão, galera. O importante aí é manter, ficar vivo, né? Porque depois disso aí, tudo que você falou, não sei se você vai chegar vivo no segunda, não. O viu? Mal falou, ô Romário, se ele pode ser uma boa companhia. O que você acha? Você serve? Serve ele pra sair com você? Exatamente. Aê, Romário! Achamos uma companhia pra você então, viu, Romário? Aí, arrumamos. Ó. A Amanda Xará falou que o importante é não morrer. É isso mesmo, galerinha. Só vem que tá todo mundo concorrendo então ao ingresso pra 5 mais e um boné. Adorei, Bia. E você? Ai, gente, eu adorei, porque esse boné da 5 mais, até eu tô querendo um, viu? O boné, o copo, lindo. Maravilhoso, viu? É lindo, tanto, é lindo. E olha só, amiga, o que mais? Vamos começar esse programa. O que você conta pra gente? Vamos bafo. Começar esse programa, porque a gente é dengue, tá aqui também. Menino, nossa, tá tendo enxame de abelha. Tá tendo enxame aqui. Ele mesmo, gente. Vamos chamar o bombeiro. Menina, você sabe, vamos falar das coleguinhas. Vamos começar esse programa falando de uma das coleguinhas, na verdade, né? A Simone aí, ela que vive sempre aí em uma briga com a balança, né? Ela já contratou personal pra acompanhar ela aí nos shows, já contratou nutricionista também que viajava com ela pra todo lado. E agora, ela voltou novamente aí a fazer umas dietinhas, né? Porque ela tinha dado uma engordadinha nesse período que elas ficaram paradas. E ontem ela deu uma declaração em seus stories dizendo que está magra, bela e plena. E quando a autoestima está ótima, aí tem em casa, viu? Essa Simone, gente, ela é danada, né? É, tem o que, Maurício? Tem, você já sabe, uai. A cantora que levou o marido dela pra um jantar romântico, olha, né, ontem ela. À noite. E aí ela já aproveitou e deu umas dicas pras coleguinhas de plantão, né? Falou, ó, galera, eu tô indo jantar com meu marido, mas a minha garrafinha de água tá indo junto comigo, viu? Porque ela ia trabalhar bastante. Não, porque a água, na verdade, sacia a fome. Então, ela, tipo assim, ela ia sair pra jantar, mas ela tava com a garrafinha de água dela, tipo, ia beber água pra morrer, pra chegar no restaurante e comer menos, né, galera? Pra, né? Pra não dar, fazer aquela feiura, não dar aquela engordada, né? Não dá, né? E aí, ela disse também que tá focada na dieta, né? Revelou esse segredinho aí pras seguimoras dela, né? E contou que tinha saído pra jantar, que tá plena, que tá maravilhosa e que a autoestima dela está lá em cima. E quando a autoestima está lá em cima, o que que acontece? Tem. O que que acontece, Maurício? O que que ela tá fazendo? Tem. Tem. O clima, né? O clima entre ela e o maridão esquenta, né? Quando ela tá magra, né? Quando a autoestima tá assim lá em cima. E é isso, né, galera? É isso. Ela não tá magra, mas eu acho assim, não tá muito magra. Mas assim, se ela tá feliz do jeito que ela tá, ela é linda, maravilhosa. E se ela está feliz do jeito que ela tá, como ela disse, né? Ela está bela e plena. E é isso que importa, né, galera? Ela saiu com o maridão aí pra jantar. Tá magra, tá bela, tá plena e tá Beatriz, ótimo. Beatriz, eu falo isso demais, né, gente? Beleza tá na cabeça, porque não tem tanta gente bonita que abre a boca 15 minutos sem serve pra nada, nossa, né? Senhora. Então, realmente, eu falo que beleza tá na cabeça, a pessoa tem que ser legal, o jeito que ela é maravilhosa, e com a certeza ela é, né? Demais. Ela é, nossa, ela é engraçadíssima, ela fala cada bobeira, ela não tem freio na língua, tipo você assim mesmo, né, Amanda? Ela não amiga, tem obrigada. Freio. Ela não tem freio na língua, ela fala umas bobeiras mesmo, ela não tá nem isso, ela tá no programa em rede nacional. Não. Ela pergunta. Uai, tem que ser, as pessoas gostam de gente como a gente. Já dizia Cissa, não sei das quantas lá do video show. Cissa, que maluco que ela chamava mesmo? Esqueci o nome dela. Guimarães, ela mesma. Agora, olha só, falando dessa onda sertaneja aí, eu vivi até hoje para dar essa notícia. Ai, meu Deus. Sabe quem promete estar de volta? Mal e Chico Azor vai amar essa notícia. Galera, as duplas sertanejas anunciaram o retorno dos amigos! Amigos! Gente, quem não lembra do molecão do posto do Chico Azor comemorando aqui?
retorno de amigos, depois de Sandy Júnior, depois de Tribalistas, depois de tanta gente que vai voltar e à tona, agora será a vez de amigos. Gente, que sensacional! Pois é, amigos, galera, todas as duplas aí se reuniu em grandes shows, né? Zezé de Camargo e Luciano, Chitãozinho Chororó e o Leandro Leonardo, né? E aí, o Leandro que morreu, claro, mas eles marcaram época na década de 90, gente. E quem viveu essa década de 90, certamente se lembrará do especial Amigos, que foi exibido na Globo. Vocês já ouviram? Ai, que trazia o encontro entre todos esses artistas aí que eu falei, né? As duplas sertanejas de maior sucesso no Brasil. Vamos ouvir um pouquinho, Mau Mau? Todos cantando junto, gente. Eu tô chorando. É, maravilhoso. Os músicos anunciaram em suas redes sociais o retorno do Projeto Amigos em uma nova turnê que será detalhada no Fantástico agora, domingo dia 5. Já tô dando spoiler aqui pra vocês, tá? E a galera simplesmente surgiu assim, quero dar essa notícia aqui. Turnê Amigos vem aí e a volta vai ser no Fantástico. Chitãozinho Chororó, Leonardo, Zezé de Camargo e Leandro em nossos corações, anunciou aí o cantor Luciano em seu Instagram. O Leonardo foi outro que compartilhou a notícia. Ele falou: estamos de volta, meu povo. 20 anos depois, turnê Amigos. Domingo a gente conta mais no Fantástico. E entre os fãs, né, que comemoraram o retorno, destacou-se um comentário do cantor Alexandre Pires no Instagram de Luciano, que comentou assim com um palavrão, falando PQP, desculpe os palavrões, mas que demais. Sonhava muito com isso. Deus abençoe, irmãos. Mitos da música brasileira. Então, com certeza, gente, só pra lembrar um pouquinho dessa história, esse programa foi sensacional, né? A ideia do programa Amigos era mostrar uma amizade fora dos palcos e misturar aí os sucessos dos repertórios de cada dupla sertaneja. Era possível ir ouvir É o Amor sendo cantada por Luciano e Leonardo, Não Aprendi a Dizer Adeus por Leandro e Zezé de Camargo, Página de Amigos por Chitãozinho e Leonardo, ou Você Vai Ver por Luciano e Chororó. E aí a galera trocava rolava um troca-troca entre as duplas. Em 31 de dezembro de 2018, completaram-se 20 anos da última vez em que o especial foi ao ar na Globo. Ao todo, foram 4 edições de programas exibidas pela emissora. E aí, né, gente, com certeza marcou a época. Eu lembro que eu era pequenininha, minhas tias eram apaixonadas, meus amigos todos. Eu sou apaixonada no Zezé até hoje. Eu acho ele a coisa mais linda do mundo. Eu acho Leonardo. Mas, galera, então, gente, mas esse ano é aqui, esse ano tá sendo o ano, né? A volta dos que não foram, né, amiga? Realmente, né? Sandy Júnior, Los Hermanos, quem mais? Tribalistas, agora os Amigos. Amigos estão de volta. Não deram certo e agora voltaram. Acho que deram certo sim, mas eu acho que tem que dar um tempo, né, pra voltar com tudo e vão ganhar rios de dinheiro. Dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão. Mau Mau, você vai realizar teu sonho de infância, hein, de ver os amigos todos juntos. Agora. Eles também, tudo volta. E menina, mandando um beijo pro pessoal que tá na nossa live, que é a Samantha Santos, que tá aqui com a gente também. Ela disse que a regra é curtir o Visu. Eita, mano, você gosta do Visu, né? Beijo pra você. A Ana Lúcia Moraes tá aqui também. O Alex falou que a principal regra é não perder a 5 mais. Nossa, Alex, ó. Alex, tamo junto. Falou tudo, viu? Tamo juntos. A Marcela também tá por aqui. O Hugo Tupá tá por aqui também. Hugo, você não sabe. Que quer tá pra chácara junto com as amigas, ela e a Lucelena. Galera, vamos ferver, respondam a nossa enquete então. Qual a principal regra do final de semana? E vamos de recadinho do coração? É! Vamos falar agora do Primeira Mesa, gente. Vocês querem pagar aí metade do preço nos melhores restaurantes da sua cidade? Quero. Então aí vai uma diquinha do É Demais. É o aplicativo Primeira Mesa. Esse aplicativo aí que te dá 50% de desconto em todos os pratos e sobremesas do seu restaurante preferido, viu? E pra começar a usar é muito fácil. É só baixar o aplicativo lá no seu celular, na Play Store ou no iOS lá,
fazer o cadastro, escolher o restaurante e selecionar lá o dia e o horário de sua preferência. E ainda você pode reservar para até 6 pessoas, viu? É isso mesmo, atendimento rápido, lugar reservado, sem filas e ainda por cima com 50% de desconto. É só no aplicativo Primeira Mesa, viu? Gostou? Então corre lá, baixe o aplicativo e tenha essa experiência de primeira. Ana Júlia, esse Brasil de meu Deus. Vamos para um rápido intervalo, já a gente volta com muito mais para você, não sai daí não. Galera, teve gente roubando supermercado, deu ruim, viu? Deu mas ruim. Roubou coisa boa, uísque, umas garrafas caras, né? Umas coisinhas. Pior assim, que nós na povo vida. Tá selecionando, daqui você quer roubar. Ai, nossa. Ai, pai, para, já a gente volta. Mamãe querida. É demais. Transamérica 4:20. Gente, nossa senhora, tá com essa voz taquara rachada. A voz tá daquele jeito, né? Ninguém merece. Eu tô confundindo até os números ali no relógio. O Mal fala que além de ter voz de taquara rachada, fica gritando no microfone, ninguém merece, né? Os ouvintes ouviram o nosso berreiro na orelha deles. Agora não. Mas olha só, não é 4:20, tá, galerinha? 3:23 neste momento, horário de Brasólia. É. Tá tudo sob controle, né? Certo. E galerinha, sexta-feira pela segunda vez na semana, hoje dia 3 de maio, daqui a pouquinho tem show na Transa. Vamos preparar aquele esquenta pra galera, porque amanhã tem 5 mais com muita coisa boa pra você. E hoje temos uma dupla, né, Bia? É isso mesmo, Jéssica e Henrique daqui a pouquinho aqui com a gente, tocando umas modas aqui, pra gente animar pro final de semana. E lembrando que quem participar aqui com a gente, respondendo essa enquete hoje aí, vai ter o sorteio de um ingresso para 5 mais. É só responder nossa enquete qual a principal regra do final de semana. Tem gente que falou que não tem regra, viu? Gente, ainda mais quando tem 5 mais, gente. Mas ó, é open bar, mas assim, eu falei, não precisa beber juízo, como se galerinha. Fosse o último dia da vida, não, viu? Tem bebida pra todo mundo, então ó. Pavora, beber, não. Pavora, não. Precisa beber tudo amanhã, não. Deixa a pra gente domingo quer também. A mensagem de vocês aí pelo 999-795825 ou facebook.com/transapocos. Falando em bebida, Mal, tem uma notícia pra te dar. Ai, você meu tá Deus. Feliz? Mal, aumenta essa música aí, é que eu tava falando. Suprida, disciplina, o para-brisa. Chegou aqui hoje cantando essa música. Limpo para-brisa. Gente, eu ouvi essa música, eu fiquei meio impressionada de limpo para-brisa. Limpo para-brisa. Não é? Mal, limpo para-brisa pra enxergar melhor, tá, galerinha? Papai. Deixa eu contar uma história pra vocês que vocês não vão entender o que tá acontecendo nesse mundo Deus, de meu Deus. É verdade. Teve um jovem, 27 anos, é jovem. Jovem demais. Um jovem de 27 anos, ele foi preso em flagrante hoje por volta das 5 horas da manhã. Vai tá menina, louco, 5 horas da manhã o povo já tá na rua, gente, ele não tinha roubando, nem dormido, né, amigo? Eu acho que Nossa, ele não tinha nem dormido. Senhora. O que aconteceu? Que essa criatura, ele tava com 6 malas de viagem. Gente. Cheias de produtos roubados de um supermercado aqui em Poços de Caldas. E aí, eu acho que ele tava preparando o rolê do final de semana. Não, porque dentro semana, dessas malas, gente, ele ainda é fino. O mês inteiro ele tava preparando, não é só do final de semana, não. O boy ainda é fino, tá, gente? Foram furtadas carnes, tá? De ótima procedência, sim. Bebidas importadas, que ele gosta de uísque. Ele gosta de coisa não boa. Gosta de Kaiser, não, viu, galera? Não, gosta de uísque. De uísque. Doces e também roubou uns eletroeletrônicos. De acordo com a polícia militar. 6 malas de viagem, gente. Onde será que essa criatura tava indo, ouvindo? Ele ia preparar o rolê todo do final de semana dele e dos migos, né? De acordo com a polícia militar, pelo menos 3 suspeitos pularam o muro dos fundos do supermercado no bairro Vila Nova para realizar o furto. Os militares foram chamados. Esse supermercado que uma vez teve um abençoado que ficou preso, né? No Nossa, telhado. Verdade. Que aí o bombeiro teve que resgatar. Uai, meninos, um supermercado lá na Vila Nova. Grande rede de supermercado que temos aqui em Porto
Poços de Caldas. É. E aí, dessa vez os militares foram chamados e quando chegaram na rua sem saída atrás do estabelecimento, encontraram um dos envolvidos que atravessava a rua com uma das malas. O homem foi levado à delegacia e o material foi apreendido. Os outros dois suspeitos foram encontrados. E olha só, menino, você sabe que ele tinha, nas imagens aí, dá pra ver que ele tinha roubado sorvete. Nossa senhora. Um tanto ele, de ele quis fazer assim, o churrasco, a sobremesa, né, assim, garantir tudo. Tinha uísque, né? Tinha Xandão, tá, galera? Tinha Xandão. Tudo, amiga. E também, Xandão é o espumante Xandão, a coisa mais fina Xandão, deste mundo. Bem. E também, menina, tinha aquele trem de enrolar cabelo que ele roubou do supermercado, secador. Tinha tanta coisa na mala do amigo, que eu acho que ele ia pra fazer o esquenta das 5 mais e arrumar o cabelo das amigas também, entendeu? Fazer o esquenta, arrumar os amigos, fazer uma sobremesa ali pras amigas, né? Não, um churrasquinho pré 5 mais aí. E ó, galerinha, gente, tá feia a coisa. Sei que o migão roubou Red Label, também Jack Daniels, José Cuervo, uma tequilinha boa pra ficar louco rápido. Roubou várias coisas, galera. Salame. Ó, mal. Ele tem gosto ruim, viu? Essa galera fez uma compra com o estabelecimento fechado. Mas aí deu ruim, ele tava saindo do supermercado, deu de cara com a polícia. A polícia, ué, gente, antes de 5 horas da manhã vocês vão com essas malas. Com aquela cara, né, realmente, não tinha dormido. 5 horas da manhã. Deu ruim e deu ruim de acordo. Ainda bem que prendeu, né, mas esse supermercado tá precisando melhorar a segurança aí. É, olha, porque pra pessoa conseguir sair com 6 malas daí de dentro, que esse monte de coisa, eles tão precisando dar uma atenção aí pra segurança, viu, galera? Que não tá fácil, não. Não tá, amiga. O que mais você conta pra nós? E, menina, você sabe que, assim, uma coisa que a gente sempre vê notícia aqui, principalmente no sul de Minas e também, inclusive, no interior de São Paulo aí, né? É essa questão de ataques aí a bancos, né? Muitas e vezes. E você sabe que teve um homem que é suspeito aí de fazer parte de uma quadrilha de ataques a agências bancárias aqui no sul de Minas. Foi preso na madrugada de hoje. Graças a Deus. Foi localizado aí na zona rural de São Sebastião da Bela Vista, aqui em Minas mesmo, né? E aí, no sítio, a polícia encontrou armas e munições. Entre as armas estão um fuzil calibre 5.56 de uso restrito das Forças Armadas, 6 espingardas, um silenciador, 4 pistolas, 3 revólveres e mais de 1.000 munições. É. A polícia também apreendeu maquinários para fabricação de munições, carregadores, colete à prova de balas e touca ninja. É, a polícia também investiga aí se o material foi utilizado em ataques aqui na região, galera. Os militares chegaram até o suspeito após investigação do serviço de inteligência, que já monitorava a atuação da quadrilha aqui no sul de Minas. Agora a polícia procura por outros suspeitos da quadrilha e o material já foi levado aí, apreendido para a delegacia de Santa Rita do Sapucaí. Isso é uma coisa muito comum, né? Porque aqui no sul de Minas, quando acontece um ataque, aí vem 3, 4 seguidos, assim. E o pessoal já tá brincando, né? A gente pode falar assim que eles estão brincando de assaltar caixa eletrônico e banco, porque, assim, é muito, né, galera? E é pouca gente que a gente vê que acaba sendo presa aí. E deu ruim pra esse suspeito. Foi preso. Vamos ver se ele entrega a galera dele, né? Agora até que tá mais tranquilo, né? Faz tempo que a gente não fala, assim, né? De ataques a bancos aqui na nossa região, realmente, né? Tem acontecido demais, principalmente nas pequenas cidades, tanto do interior de São Paulo como sul de Minas, e que não tem tanto efetivo de polícia, né? O pessoal aproveita aí pra fazer esses ataques a banco, mas ainda bem que esse ser abençoado foi preso, um a menos. E com certeza, quando prende um, começa a prender os outros, né? A prender a galera aí da quadrilha. E é engraçado quando eles fazem assim, vão nessas cidades pequenas, né? Tem pouco efetivo de, por conta de ter pouco efetivo de polícia, e ainda ficam na porta da casa do comandante da polícia ali do local, né? Só observando. Vigiando pra ele não sair de casa. Então, enquanto isso, os outros colegas vão lá, fazem a festa, pega dinheiro, estoura vidro, faz a festa lá, né, galera? Esse povo, disso que eu tô falando. Eles são impossíveis. Agora, Bia, falando um pouquinho agora de uma notícia internacional, vamos falar do mais gato de todos, Mau Mau, que isso realmente é um gato, mas muito gato. Oi, sumido! Sabe quem que sumiu? Quem que apareceu, na verdade? Brad Pitt. Uai, simplesmente tá deu uma mansão milionária de presente à sua ex-esposa, Jennifer Aniston. Uai, tá bom fácil pra você? Ex ainda?
Nossa, tá fácil. Ex, né, gente? Passado bom, é passado. É um ex assim. A atriz Jennifer Aniston recentemente completou 50 anos e como presente, o galã Brad Pitt lhe presenteou nada mais que com uma mansão no valor de 310 milhões. Tá bom, pensa que é mais. A casa fica em Beverly Hills, na Califórnia. Ai, já coisa foi, pouca, né? Já foi compartilhada pelos dois na época em que eles estavam juntos. A Jennifer e o Brad foram casados por 5 anos, entre 2000 e 2005. O casal mais lindo de todos, né? É. Rumores indicam que a relação terminou após Brad ter um caso com Angelina Jolie. Mas ele casou com ela posteriormente. Mas aí também, né, o casamento dos dois chegaram ao fim em 2016. Agora solteiro, Brad compareceu também à festa de aniversário de Jennifer, onde também estiveram presentes aí vários outros, né, hollywoodianos. Mas, gente, eu ouvi dizer, né, entre os maiores tabloides aí de notícias international, tá que Angelina Jolie está bravíssima, porque realmente, né, ele largou da menina lá, da primeira, Jennifer, da Jennifer, Aniston, por causa de Angelina. E agora, eles estão de pipipi, mal, mal. Você acredita? Gente, eu sou chocada. Gente, é pra dar uma mansão. 350 milhões? 350 milhões de dólares. Gente, tá bom pra você? Como é que faz? Isso aí também, apesar que isso aí é um dinheiro que ele ganha, assim, com uma aparição dele, né? Um filme. Rico. Uma coisa assim, né, galera? Tá fácil. Os dois estão de relo, não estão, mal, mal? Eles estão de quê? De relo? De pipipi? De pipipi. De pipipi. Miga, o que mais você conta por aí? Menina, mas vamos falar de umas notícias engraçadas que a gente vê tá nesse rolando? Mundo de meu Deus. Você acredita que teve uma mulher que ela gosta tanto de farmácia, mas tanto de farmácia, que a filha dela fez uma festa pra ela com tema de farmácia? Ah, mentira. Gente. A louca. Quem é hipocondríaca, né? Ela gosta tanto de farmácia. E aí, né, comemorar o aniversário com o tema preferido do aniversariante é uma escolha comum, mas que pode se tornar inusitada dependendo da temática aí, né? Uma moça de 25 anos decidiu agradar a mãe com uma festa com o lugar que ela mais frequenta e gosta de passar o seu tempo, a Drogarias Pacheco. Ah, louca! Valdecira Carvalho, de 59 anos, ela é funcionária pública, né? E morava em Brás de Pina, no Rio de Janeiro. E vai quase... Ela mora, na verdade, né? E ela vai quase toda semana nessa farmácia e muitas vezes ela chama a filha pra ir junto. E aí, de tanto a menina escutar sobre essa tal dessa drogaria Pacheco, a menina resolveu fazer uma festa, gente. Uma festa de aniversário com o tema da drogaria Pacheco pra mãe dela. Ela chegou, inclusive, aí na farmácia e pediu uma sacola grande com a logo ali, né? Pra fazer, colocar no bolo. Só que eles não deram a sacola, gente. Ai, eles não dó. Deram. E aí, sabe o que ela fez? Ela improvisou um bolo. Ela colocou no bolo um monte de caixinha de remédio vazia da mãe dela e colocou lá o nome da drogaria Pacheco, ai, gente, lá no Rio de Janeiro. O rolê da senhora aí na farmácia. É aí, gente. E aí, na verdade, olha pra você ver, o final foi feliz, viu? Que a rede de farmácias aí, né, descobriu o motivo desse aniversário, né? Que a mãe gosta muito de ir na farmácia. Igual aquela mal, pessoa mal. Que vai lá, ah, vou comprar um paracetamol que eu tô com uma dor. Ah, vou comprar uma Neosaldina. Aquela pessoa que gosta de dar um rolê na farmácia. E aí ela ainda ganhou, você acredita, que um vale de 100 reais da farmácia? Gente, que louca. Que bom, ganhou um presentinho básico. Bom, além de ter ganhado a festa aí da farmácia, filha. Né? Da filha, com cheio de caixinha de remedinho, bolo lá, que ela adora. Ela ainda ganhou um vale de 100 reais pra ela gastar na farmácia, gente. Adorei, mal, mal. Parece ser. Qual é a boa, mamãe? Eu queria e o quê? Mamãe não sabe, né, gente? Ele não sabe. Ele acha que ele é o Alok. Ele acha. Ele acha que ele fica aqui na mesa. Ele fica aqui na mesa aqui da rádio. Ele acha que é a mesa do Alok ali, tipo assim. Ele acha que ele pode apertar todos os botões, mas um que não tem nada a ver com o outro, entendeu? Ele é meio assim, brega, né, gente? Ele é brega. Mas tá tudo bem. Olha só.
só, galerinha, falando de Dia das Mães que tá chegando, a sua mãe merece. Artifel, com muito amor, eles prepararam várias ofertas exclusivas para presentear quem você tanto ama, tá? Lá tem linha completa de presentes com canetas, squeezes, porta-retratos e muito mais. Também tem lindas caixas organizadoras Delo, linha ótima completa, planner, fichário, caderneta. E na Artifel você encontra a embalagem e o cartão ideal pra sua mãe, tá? São duas mega lojas, Assis 674, Rio de Janeiro 121. Sua mãe merece Artifel. Siga o Instagram da loja aí, arroba Artifel Papelaria, e com certeza se delicie. São um produto mais lindo que o outro. E com certeza, né? É fantástico. Artifel, eu sou apaixonada, amiga. É, quem não gosta de uma papelaria, né? Umas coisas, canetinha nova, né? Uns planners pra gente se organizar, né, galera? Arrasou. Vamos pra um rápido intervalo, já a gente volta com muito mais pra você. Não sai daí não, hein, galerinha? Tem sorteio hoje ainda. Você já conhece todos os efeitos dela. Tem romance. É demais. Transamérica 3:37. Principal regra do final de semana. A principal regra, eu acho que é ir na 5 mais, né? Esse final de semana. Eu também acho. 5 mais aí vai ser a nossa principal regra. Mas, ó, galera, não pode morrer também, viu? É que nem eu falei, é uma festa open bar. Mas, ó, tem mais vezes pra gente beber, viu? Não vai beber tudo amanhã, não, viu? Tem pizza depois. É isso aí. Todo mundo participando aqui com a gente pelo WhatsApp, pelo 999795825. Também pelo Facebook, pela nossa live do Facebook aqui na Transa Pocos, também no Instagram. O jeito que vocês acharem melhor, manda um sinal de fumaça aí pra gente, viu, galera? É isso aí, galerinha, só vem porque tem muita coisa boa. A maioria tá falando que só não pode morrer, o resto vale tudo. O resto vale tudo. A galera nesse grupo aqui da Transamérica também tá mandando comidas. Ai, gente, que fome! O Kelplis falou que a regra dele do fim de semana é dar trabalho. Abraços, bom final de semana pra todo mundo. Causa, hein, Kelplis? E pro Mau-Mau. O Mau-Mau, ele te mandou beijo. Tá? Manda beijinho. Ah, o Mau Mau fica mara. A Luz Helena também tá por aqui. É, nossa, irmão do Kelplis. Miquerinos e Kelplis. Ele tá te querendo, Mau Mau? Entendi. Mau Mau no Sara, né, galera? Assim não dá. E olha só, a galera tá bombando e tá bombando demais. Todo mundo concorrendo, então é ingresso a 5 mais. É, a Luz Helena também tá por aqui com a gente, viu? Luz Helena é a Luz Helena Inácio. Ela vem aqui todos os dias com a gente. Com certeza. Agora, galerinha, vamos falar do casal mais apaixonado do momento? Menina, eu acho que quase dá azar, né? A Mayara da Mayara e Maraí. E o Fernando do Fernando Sorocaba, né, gente? As duplas, eles que estão nesse romance, a Mayara e o Fernando, e eles estão todos cheios de pipipi, de amor, de romance, nhenhenhé. O Fernando Zor se admirou ao encontrar um retrato seu ao lado de Mayara na cabeceira de sua cama e gravou um vídeo no Instagram contando que achava que os funcionários de sua casa devem estar torcendo pra ele casar logo. Você acredita? Não, gente, será que foi os funcionários que colocou esse negócio lá? Não, tô achando que tá estranho. Ele falou, não sei se está rolando um por fora, se é puta saco mesmo. Outros funcionários daqui de casa estão querendo que eu case logo. Chego aqui e olho o que tem na cabeceira da minha cama. Eu falo pra vocês e vocês não acreditam, comentou ele. Já a sertaneja Mayara, pelo jeito, não gostou nada de saber que o retrato não tinha sido colocado no quarto pelo sertanejo. Ela mandou uma mensagem pelo WhatsApp, gente, aparentemente chateada. Eu achei que tinha sido você que tivesse colocado esse porta-retrato aí, Fernando. Disse ela que no celular do amado tem o número registrado como meu passarinho. Ferrou, disparou ele após receber a mensagem de Mayara. Os rumores do romance, né, entre os cantores tiveram início em janeiro, quando eles viajaram para os States com os amigos. Logo depois, os dois assumiram aí o namoro. Mas, com certeza, coitada, Mayara, ela tem que voltar pra terra, gente, né? Gente, eu acho assim, ó, nossa, tá dando até azia já, tá dando azia, tem sorrisal já esse relacionamento, porque é um mimimi pra lá, um mimimi pra cá. Como é que faz? Essa eu nunca tinha ouvido, Mau Mau. Vou te falar, ó, começa a namorar em janeiro, em março tá morando junto, agora
vai casar, quando vê já tá proibindo as meninas de ir na festa dele. Aí quando quase que dá uma aliança pra ele lá, pede ele em casamento. Gente, ó. Eu não dou conta. Vamos devagar, porque quando, né, quando é esmola demais, o Santos confia. Ó, gente, eu ouço alguns termos que eu fico chocada. Esses dias eu ouvi assim, vamos tombar a carroça. Eu falei, que vamos tombar a carroça. Agora tá aqui, até em São Paulo. É o que a Maiara aí que esse menino tá fazendo. Vamos tombar a carroça, eu caí de costa. Não, gente. Porque tem umas coisas, assim, que as pessoas falam, né? Mas você também, você arruma cada coisa, né? Eu não tava falando dos outros, você arruma cada coisa. Gente, eu não sei se vocês sabem, mas a Amanda Negrini, ela tem um apelido de Borsa. Percy, viu? Borsa. De tanto que ela chama os outros de Borsa, ela ficou com o apelido de Borsa. Mas não é Bolsa, não, viu? É Borsa é mesmo. Borsa. O Anderson Ribeiro Dias também tá aqui com a gente. Ele falou que quer ganhar esse boné. E vamos tomar a carroça, então, né, galerinha? Vai ser boa. Vamos, porque final de semana chegou. Graças a Deus. E olha, galerinha, tem mais um recadinho do coração pra você. É, vamos antecipar aí o presente das babães? A Casa Sertaneja Eletro está com oferta de amolecer o coração da mamãe, tá? Tem secador de cabelo ou escova alisadora, sabe quanto? R$69,90 à vista. Muito barato. É, sensacional. Também tem chapinha, R$39,90. Smartphone Motorola G7 Power, 32 GB. Esse é fantástico, gente. R$1.299,90 em 10 vezes sem juros. Presente para o Dia das Mães. É, eu tô falando da Casa Sertaneja Eletro. Lá ninguém perde negócio, não, viu? Compre na loja ou no site. É, menina. E vamos dar umas notícias fofas, né? Porque a gente, a gente causa, mas a gente é fofa também, às né? Às vezes. Você sabe que a princesa Charlotte fez 4 aninhos. Ai, gente, eu gosto de falar da realeza. Eu tenho vontade de apertar aquela menina, gente. Porque ela, não só ela, né? Mas os irmãos dela também. A semana passada, acho que foi semana passada mesmo, a gente falou do irmãozinho dela que completou 1 aninho. E aí, essa semana, ela completou 4 aninhos. Eles são todos taurinos, né, bruxa? Ai, que gracinha. São todos taurinos. Todo mundo charudo. E aí, várias fotos aí foram tiradas pelos papais, né? A William, né? E a Kate. E eles divulgaram, inclusive, aí no Instagram, desejando aí feliz aniversário pra menininha, né? Pra Charlotte. Ela que completou 4 anos ontem. Os pais divulgaram as fotos da menina com agradecimento pelas felicitações recebidas pela filha. Aí, nas fotos, foram tiradas aí pelo casal em abril no palácio onde eles moram. A Charlotte aí, que é a quarta na linha de sucessão ao trono britânico, né? Está entre os sete bisnetos da rainha Elizabeth II, olha, que completou 93 anos no dia 21 de abril, né? A vovó não morre. Se for nessa linhagem aí de morrer, demorar 50 mil anos pra morrer, ela nunca que vai assumir esse trono. É, e aí a Charlotte Elizabeth Diana, como ela chama, e ela nasceu em 2 de maio de 2015, e nesse mesmo centro médico nasceram seus irmãos, o príncipe George, fofíssimo também, e o Luiz Arthur Charles. Ah, irmãos são mais fofas. Eles são todos taurinos. Todos, menino, tá vendo? Ela também é taurina? Que dia que ela faz aniversário? Ela faz dia 21 de abril. Não. Ela é, acho que ela é Áries, menina. Ares. Ela é Satanás. É. Por isso que a vovó não morre, e entendeu? E aí os babies reais aí são todos taurinos, gente. Ah, gracinha. Todo mundo é fofo, né? Igual a titia Amanda. Só que não. Nossa. Galerinha, olha só. Menina, mal, você vai ficar muito triste. Porque um amigo teu, sabe, o Chewbacca, que faz aquele filme... Aquela não é amigo, não é parente. Teu amigo, mamão. Teu amigo Chewbacca que fazia... Pois é, o ator Peter, que interpretava o Chewbacca em vários filmes da saga Guerra nas Estrelas, faleceu essa semana aos 74 anos. Ele morreu em casa, né? No Texas, também, né, galera? De acordo com um comunicado da família nessa semana, né? Ainda não há informações sobre possíveis causas. O artista fez sua primeira aparição como Chewbacca no thriller da ação de ficção científica Star Wars em 77 e coestrelou mais 4 filmes da série. O Império
Império Contra-Ataca, O Retorno de Jedi e A Vingança de Sith. E também O Despertar da Força. Falei errado ou mal? Você assistiu Star Wars ou não? Star Wars. Jedi? Jedi? O Jedi, mal? Jedi. Mas aqui tá escrito errado então. Mas ele era o mais gentil dos gigantes, um homem com grande, com um coração ainda maior, que sempre fazia a galera sorrir, um amigo leal que todos amavam muito. Escreveu aí vários amigos dele pelas redes sociais. Mas fato que morreu e já era. Mal Mal era teu amigo, né, de interpretação, porque o Mal Mal viveu muitos anos, né, galera? Vocês têm que entender que ele, assim, meio fúnebre, né, Mal Mal, sua cara. Paganço, vamos mudar de assunto. Você pode continuar participando com a gente e, claro, mandando muita coisa boa, porque hoje tem boné 5 mais. Ai, hoje e tem. Ingresso! A Raíssa também mandou mensagem aqui pra gente. Ela falou que a regra é não morrer, que realmente ela quer demais esse ingresso aí do da 5 mais, que ela arrasa. Mas é isso aí, galerinha. Vamos que vamos. A Ana Lúcia aqui falou assim que a regra do final de semana, a principal regra aí é beijar muito, viu? Ê, Ana Lúcia, causar, vai causar no final de semana, né? Mas você sabe, vamos falar de coisa boa, né? Porque eu adoro uma rede social. Eu não sei vocês, mas ó, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger, quem que vive hoje em dia sem essas coisas, né? Essas redes sociais. E aí pode se preparar, porque a gente vai ter novidade, viu? Essa semana aconteceu a conferência anual, a F8, que anunciou aí planos futuros do grupo Facebook. É, de acordo com o G1, no evento para desenvolvedores, algumas melhorias foram divulgadas sobre as redes Facebook, o Messenger e o WhatsApp. Além disso, a empresa falou também sobre a expansão de seus serviços de relacionamento que chegará ao Brasil e de algumas outras mudanças no Instagram. É, pra começar aí, a própria marca do Facebook ganhará uma cara nova, viu? E esse novo visual agora fará com que uma inversão de sua identidade, dando maior destaque ao branco ao invés de seu tradicional azul. Uma outra novidade é que a rede pretende criar uma função para que os usuários façam novos amigos. Dessa forma, os interessados que frequentam os mesmos ambientes aí, no caso, poderão se conectar. Achei isso um bafo. Achei isso maravilhoso. Você tá lá no bar, a galera tá também, você pode se conectar ali, fazer uma amizade, né? E aí, fora isso, a plataforma pretende categorizar e valorizar mais os seus grupos, né? Para isso acontecer, funções diferentes serão aplicadas em tipos de grupos diferentes. Na prática, né, um exemplo são os grupos de saúde, que poderão ter publicações em anonimatos, então, em anonimato, né? E então aí, várias novidades para o Facebook. Ai, menina, resumindo, o que que vai acontecer com o Facebook? Resumindo, o Facebook vai ter uma mudança de identidade visual e também vai ter uma integração aí mais pra frente, claro, né? Com o Messenger. Do Messenger, do WhatsApp e do Instagram. Consegue juntar tudo, porque é tudo mesmo dono, né? Sim, consegue juntar tudo. Então aí ele anunciou essas melhorias aí na identidade visual, né? Nessa reunião. E falou sobre essa possível integração. Ah, eu acho muito melhor, sabe por quê? Porque, ai, nossa, tem gente que manda mensagem no Facebook, tem gente que manda mensagem no Instagram, tem gente que manda mensagem no WhatsApp, a gente fica perdida, fica, né? Perdido. Devia ser então, tudo depois junto. Depois dessa integração, quem sabe, né, organiza. Adorei, gente. Eu gosto assim, entendeu? Mal Mal, você tem suas redes sociais, você é digital influencer. Digital influencer. Todo mundo pode seguir Mal Mal, que é MPKYR, tá? Ele que faz contato direto aí. Ele faz com mesmo. Seres extraterrestres. E o Facebook é @ Maurício Beraldo, é isso mesmo? Mal Mal. Mal Mal. Mal Mal Geraldo. É esse mesmo, tá, galera? E olha só, eu vou falar agora, gente, de empreendedores que estão bombando mais que tudo neste Brasil de meu Deus. Olha só, menina, você já imaginou simplesmente fazer um drive-thru de torresmo? Adoro! Gente, eu adoro torresmo. Olha que coisa diferente. Drive-thru, aqueles caminhões.
aviãozinho, sabe, que vende agora torresmo. E eles estão faturando 2 mil por dia. Tá louco, gente. Gente, essa moda pega, é sensacional essa ideia. Vamos abrir um carrinho desse aí que tem imposto também. Agora, menino, você vai ter que pagar royalties pra ele, porque eles já inventaram, né? Ninguém mandou você não pensar antes. Em outubro do ano passado, dois amigos aí, o Mário Aparecido do Prado, de 52 anos, estava desempregado, havia cerca de 6 meses. Ele bateu na porta do amigo dele e falou assim: vamos vender torresmo juntos? E aí, eles são de Londrina, no Paraná. O amigo gostou da ideia, então eles emprestaram um tacho de 5 quilos, pegaram emprestado um tacho de 5 quilos de uma amiga, compraram algumas pancetas, né, que é barriga de porco, e penduraram um banner com a expressão drive-thru do torresmo na frente do estabelecimento. E em menos de uma semana, eles tiveram que comprar um tacho maior de 20 quilos para dar conta da demanda. Hoje, eles têm 4 tachos e eles investiram aí R$1.000 e agora estão ganhando R$2.000 por dia. Os dois amigos, que agora são sócios, né, eles venderam cerca de 50 quilos de torresmo pronto todos os dias em pacotinhos de 250 gramas. Cada um custa R$10. E o faturamento diário é de cerca de R$2.000. A Casa de Carnes, que vende apenas assados, transformou o torresmo no carro-chefe do negócio e agora o estabelecimento funciona de terça a domingo. E o faturamento mensal do local agora é de 60 mil, o triplo do montante registrado antes do drive-thru ter sido implantado. Sensacional! Gente, quem é empreendedor, né? Ai, eu amo. Ai, ainda mais adoro, bem fritinho, né? Fritinho, gente, da hora. Tomar uma cervejinha. Adoro. Ai, quem que não gosta? Mas, ó, esse é bom pro final de semana, né, amiga? É bom. Mas, gente, esse povo, né, pensa assim numas coisas. Nunca passou pela minha cabeça. Eu sou meio lerda também, né? Mas nunca passou pela minha cabeça fazer um drive-thru de torresmo, gente. Eu não entendi o que ele falou. Nunca que passou pela minha cabeça. Mas, olha, continuando, gente, hoje eu estou uma menina muito fofa. Eu sou aquariana, mas eu tô fofa hoje, viu? E aí eu trouxe notícias fofas pra vocês. Você sabe, menina, que alguns hospitais lá de Porto Alegre estão autorizando que os pacientes internados recebam as visitas dos seus pets? Ah, ai, cachorro, gente, no cachorro. Menina, mas não pode não, essas coisas de infecção. Espera, imagina, que eu vou te contar. Pera. E o cavalo pode não, ir cavalo também? Também nem tanto, né? E aí, menina? Mas você sabe que o projeto, ele é denominado Pata Amiga e tem como objetivo aí deixar a internação mais tranquila. Feliz. E servir também como uma terapia. Gente, eu, se estivesse internado, eu ia matar meus cachorros junto comigo. Que amor! Ótimo pra ter uma infecção, né? Não! O Hospital São Lucas, lá da PUC do Rio Grande do Sul, foi um dos que permitiram os pacientes a receberem os seus animais. Segundo a diretora assistencial da instituição, Simone Ventura, a capacidade de brincar e receber amor de seu pet diminui o estresse. Para participar, o paciente precisa estar há mais de 7 dias internado e é necessário, então, uma autorização do médico que atende o paciente. De acordo aí com o hospital, o processo é acompanhado por colaboradores e segue de acordo com o combinado com a família. Quanto ao animal, é preciso que ele esteja com as vacinas em dia, com atestado veterinário e estar de banho tomado. Então, assim, não é uma coisa que você vai lá, toma teu cachorro aí, né? Tem que estar arrumadinho o cachorro, vacina em dia, né? O banho também em dia, né? E aí, gente, eu achei muito fofo, porque tem gente, a gente vê várias histórias aí, né? Das pessoas, por exemplo, que morre, né? E o cachorro fica lá em volta da ambulância, ou em volta do caixão, sei lá. E assim, às vezes no tratamento também é importante, né? A visita desses doguinhos aí, desses pets. Eu acho muito fofo. Ô Maurício, você não é uma pessoa fofa. Você tinha que ter um grilo lá do teu lado. Se tivesse internado, você tinha que ter um grilo lá saltando. Ou a dengue, né? Você já é a dengue, né? Ele já é, gente. Esse estrupício já é a dengue. Tudo certo. Ai, a gente fica brigando com o Mau Mau ao vivo, né, gente? Mas ele gosta de irritar as pessoas, né? É. Mau Mau, adoro essa música. A gente sextou. Ele fica ali, ó, atrás só assim, ó, felizando a vida. Exatamente. Galerinha, sexta-feira, daqui a pouquinho tem sorteio, porque você não me atendeu. Tava maior preocupada. Papai, o seu olha que dança, você é jovem. Você tem 60 anos. Exatamente. Sou tímida. Tímida. Depois, gente, eu quero vídeos dela rolando pro chão, tá? Eu faço coisa. E o quê? Ô, bebê,
gosto mais de você do que de mim. Gente, daqui a pouquinho tem muita música pra você. Vamos receber uma dupla aqui de Poços de Caldas. Não sai daí não, porque tem muita coisa boa, né, Bia? É isso mesmo. Lembrando que quem participar com a gente concorre a um boné e também a um ingresso da festa 5 mais que vai rolar amanhã aqui em Poços. É só responder a nossa enquete qual a principal regra do final de semana. Manda aí pra gente pelo WhatsApp, pelo 99979-5825. Também pela nossa live lá do Facebook, que tá bombando. O Sidney que tá aqui com a gente, a Ana Lúcia, o Anderson, a Lucelena, o Hugo, a Marcelo, o Alex, a Ana Lúcia. Tá todo mundo bombando aqui com a gente. Não sai daí não, a gente volta já já. É demais. Oferecimento Loja Alemi, moda para toda a família. Transamérica, 4 horas. Oi, estamos de volta ao vivo para mais de 70 cidades, tanto sul de Minas como interior de São Paulo. E agora é hora de show na Transa. Vamos bombar este programa, com certeza fazer aquele esquenta, né, galerinha? E animar aí pro final de semana. São duas sextas na nossa semana. Oba, graças a Deus, a gente já descansou na quarta-feira. E hoje, né, é o feriado real oficial. E com certeza a galera pode mandar mensagem aqui pra gente pelo WhatsApp, pelo Facebook. Já estamos ao vivo em todos os lugares. O Sidney Pires está mandando boa tarde, amigas. Vamos junto. E bom, é bom estar com vocês. Um abraço pro Mau Mau também. A Ivanete Ferreira tá por aqui. Ana Lúcia Moraes. Todo mundo que participa ganha o quê, Beatriz Reis? Um ingresso. Concorre aí, né? A um ingresso para a festa 5 mais e também um boné, viu? Que o chefe liberou pra gente. Oba. Então concorre aí a um ingresso para 5 mais e a um boné também. Só participar com a gente. Responder aí a nossa enquete de hoje, qual é a sua principal regra para o final de semana, do isso. Final de semana, pelo 99979-5825, também pela nossa live no Facebook, e daqui a pouco a gente vai ter sorteio. E isso. Agora, a gente isso. Tem muita música boa aqui com a Jéssica e Henrique. Boa tarde, menino. Boa tarde. Seja bem-vindo. Prazer é todo nosso. Que gracinha, uma dupla jovem, uma dupla nova chegando aqui na Transamérica. Com certeza vocês foram muito bem indicados, viu? A galera falou, você tem que ouvir eles cantando, que eles estão bombando. E realmente vimos algumas participações em bandas aqui locais, né? Conta um pouquinho da história de vocês pra gente, Jéssica e Henrique. Vocês estão há pouco tempo juntos, mas há muito tempo aí na estrada. Na estrada. O Pedro já tá um pouquinho a mais que eu, né? Ele é um pouquinho mais velho. E eu comecei fazendo participações especiais com um cantor da região mesmo. Depois fui sozinha e a gente acabou se encontrando através de um amigo nosso, né? O Elias. E desde então estão juntos cantando bastante. Isso. Primeiro todo o preparativo, ensaiando bastante. Como que tá isso? Estamos ensaiando, começando um trabalho, né? 6 meses é pouco tempo, mas ela já cantava também. E só uniu tá aí bom. O útil então, agradável. Isso, é. Aí vamos fazer, tinha uma ideia, né, de fazer uma. Vamos formar uma dupla aí. E ele cantava um pagode também, é. Eu toco pagode também. Ah, que legal. E o bacana, né, que a gente sempre vê, assim, duplas masculinas. As mulheres, né, normalmente ou vai mais no solo e são poucas mulheres. E aí, Jéssica? Eu falo que uma dupla de casal, né, realmente é muito bacana. Que falta um pouco no mercado, que é a questão de Taeme e Thiago, né, hoje em sim. Dia, que a gente tem, assim, de referência. Você tá aí, Thiago? E Maricílio Rodolfo? Maricílio Rodolfo. Nossa, Maricílio Rodolfo tão sumido, né, gente? Cadê será eles? Tão sumido. Mas realmente, assim, são duplas que a gente... Que são um casal, normalmente, né? Não que eles que se pegam, mas... é a inspiração, mas... né? Com certeza. Aí o restante a gente pega como eu faço a primeira voz. A gente pega mais Marília Mendonça, né? As mulheres. As cantoras aí em alta. E até que falando delícia. Sobre essa questão da, de inspiração, né? Quem que inspira vocês, assim, desse meio sertanejo? Tem alguma outra dupla, né, celebridade que inspiram vocês também? Ah, agora é Zeneto e Cristiano, né? A gente tá tocando Gustavo Lima também. Eles estão bem alta, bem né? Bem alta. E aí o pessoal bons, pede bastante no show bastante. Também. Bastante. Ai, que bacana. Então vamos cantar, gente. Né, gente? Vocês vieram aqui vamos pra lá, né? Cantar, vamos lá. Vamos cantar, vamos então já falando de Marília e Cílio Rodolfo, vamos fazer aquela que a gente gosta, gente? Vamos. Relembrando um pouquinho. Thank you.
dias que a gente tem. Faz amor como nunca fez. É que depois da briga a gente faz amor como se fosse a primeira vez. É que depois da briga a gente faz amor como nunca fez. É que depois da briga a gente faz amor como se fosse a primeira vez. Mas você deve estar se perguntando o porquê, qual é a razão. Eu vou te explicar e também acho que você também concorda com a minha opinião. É que depois da briga a gente faz amor como nunca fez. É que depois da briga a gente faz amor como se fosse a primeira vez. É que depois da briga a gente faz amor como nunca fez. É que depois da briga a gente faz amor como se fosse a primeira vez. Jéssica Henrique aqui no É Demais hoje à tarde, gente, bombando, fazendo aquele esquenta do final de semana com a gente. Antes de continuar um bate-papo com eles, né? Essa dupla aqui no nosso programa, eu tenho aquele recadinho do coração pra você. É, eu tenho que te dar uma dica super especial pra você. Vamos falar de tradição, de moda, de coisa boa. Eu tô falando de quem? Da loja Lemi, que completou 24 anos aqui em Poços de Caldas. Traz pra você toda a sua família o que há de melhor e mais atual em moda feminina, masculina, infantil e também plus size. Ó, Bia, também tem calçados das marcas que fazem a cabeça das mulheres. A gente adora. Como Visano e Beira Rio. É. Eu amo as botas da Visano, gente. Sensacionais. E ó, as botas também que são febre já começaram a chegar e são todas em couro, tá? Para os homens tem uma linha completa de tênis olímpicos e também sapatos sociais. Não perca, toda semana tem novidades na Lemi e o parcelamento é no crediário próprio ou sem juros nos cartões de crédito. Loja Lemi, bem pertinho da Igreja Nossa Senhora Aparecida, Rua Major Joaquim Bernardes, 627. É demais, né, galera? É demais. Ó, Jéssica Henrique, a gente falou pra vocês que todo mundo que participa aqui com a gente concorre, né, a ingresso pra 5 mais e boné. Vocês vão nessa festa? Ah, é lógico, né? Vamos ver. Eu sou festeira aqui da dupla. Que delícia. Ele já é mais quietinho em casa com a namorada. Ah, não, Henrique, vamos. Isso aí, Henrique. Leva o mozão pra ir pra festa. Vai também. Eu falo que a festa 5 mais é a maior festa universitária, né, desse momento aqui da nossa região. E você vai ter Minduim lá. Você sempre toca com Minduim, né, Jéssica? Faz algumas participações? Eu conheço, né, os meninos do Minduim. O João, os meninos todos. Mas infelizmente ainda não tive o prazer de cantar com eles. Não, menina, já tinha. E você, Henrique, você falou que você veio antes do pagode, né? É muito diferente? Não, na verdade, assim, já, eu sempre conciliei, sabe, o pagode, o sertanejo. Comecei mais novinho, tocando sertanejo. E depois, mudou na adolescência, pro pagode, eu toquei pagode, então eu toco. Então, às vezes, a gente faz uma mistura, sabe, de tudo. Na adolescência, porque você tá muito velho, né? Hoje, você tá com quantos anos mesmo? Eu tô com 29. Ah, você tem cara de mais novo. Eu acho que você tinha 23. 29. Mal, mal, você gostou dele? O Mal, mal avalia todo mundo que passa aqui, tá? Exatamente. Aê! E a Jéssica, o que você achou? O Mal, mal gostou? Mal, mal adorou. Agora, gente, falando um pouquinho sobre isso, e você, Jéssica, faz quanto tempo que você já tá na música? Começou desde pequenininha? Eu comecei na igreja, né, com os 8 anos de idade, aí profissionalmente eu fui com os 16 anos.
E aí você já começou na dupla mesmo? Com dupla, não, eu comecei cantando com um cantor da região mesmo. Eu era backing vocal dele. Depois que eu fui começar a cantar sozinha, fui fazendo shows. Aí eu peguei gosto pela coisa, né? Perdendo a timidez um pouco. Eu sempre fui bem tímida. Tá, gente, não tá, né? Não vamos falar, mas não vamos cantar. Porque o importante é cantar depois demais. Depois a gente fala programa. Da agenda de show de vocês. Sim. Como que é os ensaios, como que funciona. Tá, mas vamos tudo, cantar. A gente quer saber tudo. Vamos cantar mais músicas, né? Então, bom. Bombando por aí. Jéssica e Henrique aqui na Transamérica hoje. É muita coisa boa, é muita música. Você pode mandar mensagem pra gente. É isso mesmo. Você tem um emprego pra mim, olha aí. Qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você, posso fazer cafuné no cabelo, vigia o seu sono, sei lá, até prova o seu beijo pra ver se a barba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa apagar. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Esse amor em mim. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar meu bem, testa esse amor em mim. Me prenda, me abrace e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Me prenda, me abrace e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Pra vocês, Marcos Daniel dos Santos falando que vocês cantam muito, o Alex Barbosa, parabéns, Jéssica e Henrique, o Tupá tá aqui com a gente também acompanhando, beijão pra ele. A Noemi falou boa tarde, Miglis, que ela também está adorando o som. E fala um pouquinho pra gente, assim, o que que não pode faltar, né? É música animada, é música pra sofrer, é música pra chorar, e aí, galera? É a sofrência, começa desde a sofrência, né? Aquela, todo mundo senta com a pinga na mão, a cachaça ali. Chora. Tem um momento ali do show, né, que a gente faz ali, varia um pouco pro funk, mais animadinho, vai de tudo um pouco. É a tendência, né, começar assim, sempre começar o show mais animado, né, que a gente tem, não pode esquecer das modas antigas que a gente canta também. Ah, sim, a gente relembra bastante. Até porque a gente faz muito barzinho também. A gente faz com banda, mas a maior parte dos nossos shows são barzinhos, né? Que acústico. A demanda é maior, que todo mundo pede barzinho. Vai eu, ela, um sanfoneiro. Então toca muita só música pede antiga, música modão. Sertanejo novo, animado. Mundo. Tem as Jorge Mateus também, quando eles começaram, que a gente faz. Não pode faltar, né? Não pode faltar. Ah, nossa, ai, gente, demais, dá nostalgia, gente. Não dá? Nostalgia. Vamos lembrar essas demais. Músicas, gente. Vamos. Dá pra lembrar? Dá pra lembrar uma do Jorge Mateus aí? Ou eu sou apaixonada em Edson Wilson, viu, gente? Daqui a pouco vocês vão pensando aí em várias músicas. Que eu quase morro, né? Vamos aí, prepara uma música aí pra gente, nós já vamos pro intervalo. Vamos com essa música aí de vocês. Tá bom. Pra relembrar aqui, ó. Coisas esotéricas me passam na cabeça. Vou logo dizendo antes que eu me esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar, amar. Sentimento louco, amor bem profundo. Acho que vou desligar-me desse mundo. Antes
sentimentos que enlouquecem esse meu coração. A minha cabeça tá virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só pro seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouquecesse meu coração. A minha cabeça tá virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só pro seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo antes que enlouquecesse meu coração. É demais. Transamérica 4h20. Ai, meu coração. Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz e agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. A minha notificação preferida já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração até te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Marquinho, meu querido. Um beijo diretamente de São Paulo, acompanhando a nossa live. A galera também, o China, a galerinha que sempre bomba eles, né, gente? Um estúdio fantástico que esses meninos trabalham. Beijo e saudades pra vocês. Sempre ligadinhos aqui com a gente. E olha só, quem participa com a gente concorre ao quê, Beatriz? A um ingresso da 5 Mais e também a um boné da 5 Mais, né? É só responder a nossa enquete aí. E pelo responder WhatsApp. Também? Responde, claro, amiga. Lógico que você vai responder, você tá concorrendo. No final de semana, qual regra que não pode faltar? Olha, não morrer é importante. As suas regras do rolê, qual que é, Jéssica? As regras não do rolê. Não perder a vida, né? Não tirar uma vida e não gerar uma vida. Aê! Tá vendo? Não gerar uma vida é fantástico. E aí, Henrique, verdade. Qual que é as suas regras do rolê? A minhas regras do rolê não beber demais, né? Ah, é importante manter. Beber demais, você não pode colher. A
A minha também é essa. Ah, bebê não dirija. Lembrando que é 5 mais é open bar, né? É. Uai, eu falei, pessoal. Todo mundo de Uber. Open bar amanhã, mas não precisa beber até morrer, não, né? O Mau vai levar a gente de cavalo. Ele vai levar a gente de cavalo, entendeu? Que ele adora. Sério, Mau? Ele falou que vai tombar a carroça. Que delícia. Caralho, que tudo nesse lugar. Uber do Mau. Gente, acontece, né? A gente fala sobre festas e tudo mais. O Marquinhos falou, esses são meus queridinhos. O Marquinhos é um grande amigo mesmo. Marquinhos, um abraço, Marquinhos. Ô, galera, falando um pouquinho, né, da dupla de vocês, vocês estão novos ainda, né? Começaram há 6 meses, Jéssica e Henrique. Realmente, vocês estão alinhando ainda como que vai ser e tal. E aí, né, sempre tem, assim, a mistura, uma voz que cabe mais a dele, uma música que cabe mais a voz dele, algumas que cabem mais a sua. Como que mistura mesmo? Vocês fazem alguns ensaios? Falando assim, um pouco tecnicamente, ela canta mais agudo que eu. Então, tem músicas que encaixam melhor na voz dela e melhores na minha voz. Sim. Então, a gente sempre alterna. Às vezes, o começo de uma música fica muito baixo pra ela, o tom. Aí, eu canto, ela entra no refrão e a gente vai invertendo, alternando. E vice-versa, tem música que ela canta inteira, tem música que eu coloco no repertório. A gente fica assim, a gente escolhe junto, sabe? É legal, né? Tem Às que vezes ter ele essa faz troca no começo, eu faço, aí a gente troca no refrão. E até essa pra gente falar sobre a questão dos ensaios, né? Vocês encontram todos os dias, vocês têm show todo final de semana, como que é essa questão aí? Sim, agora não faz tanto tempo que a gente começou, né? Então agora que a gente tá indo no embalo aí, começando a fazer os shows, pegando barzinhos, né? Estruturando. E logo, se Deus quiser, a gente tá ensaiando todo dia, porque fora da música, ele trabalha também. Ele trabalha. Vocês ainda não vivem de música. Ainda não. Tem que fazer aí, né? Conciliar, né? Isso. Os dois. Trabalho. Ai, que bacana, gente. Eu trabalho lá no Danone. Beijo pra galera que tá acompanhando a gente. Beijo. Beijão, galera do Danone. A gente tá aqui acompanhando a live aqui, com certeza. Você foi liberado pelo chefe de lá hoje, né? Eu saí do serviço e vim. Aê, galerinha. E pra gente falar sobre questão, assim, de planos futuros, né? Como vocês dizem, né? Vocês começaram há pouco tempo, estão aí estruturando aí, né? Fazendo essa agenda de shows de vocês aí. E quais seriam, assim, os planos pro futuro? Vocês pensam em, sei lá, às vezes montar uma banda maior, contratar mais músicos? Quais Sim. são aí os planos? Os nossos músicos mesmo, né, a gente pretende contratar, porque por enquanto é freelance, né? E gravar a música própria também, né? Acho que isso é um sonho de todos, compõe, né? Gente? Ah, que fofo! Que bacana! E fala sempre da história do amigo, do corno, do colega. Ah, é sempre uma história aleatória, né? Mas se for do corno, né? Nunca é a nossa. Nunca é. Vamos de mais música, galera? Bora. Pediu o Bruno e Marrone, né? Ah, Beatriz Reis ama Bruno Marrone. Adoro, gente, Bruno Marrone. Ah, sabe por quê? Ela gosta de ativar o modo Bruno, gente. Tá tudo explicado. Vamos lá, então. Eu caminhei sozinho pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, um guarda me acordou. Sofre. Seu guarda, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo. Me bata, me prenda, faça tudo comigo. Mas não me deixe ficar sem ela. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo. Mas não me deixe ficar
sem ela. Arrastar o chifre, né, gente? Chorar. Foi lá do Mato Grosso. Gente, mas fala a verdade, o Bruno Marrone, eu acho que, assim, dessas duplas mais antigas, né, eu acho que é uma que nunca vai perder, é assim, ícone, né, gente? É ídolo, não é? É demais. Igual Edson e Hudson também, né? E essas duplas mais antigas também. A diferença do Bruno Marrone, que... Das duplas mais antigas, eles não param, sabe? Eles estão sempre lançando música nova. Pois é. Atual, né? Exatamente. Estão sempre atualizando. A maioria que parou lá atrás, parou, né? Aí o Bruno Marrone sempre... Fica os grandes sucessos, né? Mas o Bruno Marrone tem acompanhado, sabe? Mais essa evolução do sertanejo. Igual o Vitor e Léo mesmo, faz tempo que a gente não vê, assim, um lançamento, né? Uma coisa, eles estão mais parados. Mas o Bruno e o Marrone, eles continuam, exatamente, assim. E eles lançam sucessos, né? Esses dias mesmo lançaram uma música com o Jorge Mateus, que estourou, não lembro o nome da música, mas sempre toca aqui na rádio. Mas estourou, né? Bombou. Então, gente, eles são demais. Eu amo! E vocês, assim, de referência, vocês disseram, né? Dos antigos aos novos, são vários. Varia bastante. Gente, hoje eu dei uma notícia aqui. Sabe os amigos lá, que realmente, sim, né? Eu não sei se é da época de vocês, vocês são jovens ainda. Mas realmente, os amigos Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo e Luciano e o Leandro e Leonardo, né? O Leonardo agora, eles vão voltar com um remake aí da turnê Amigos. É. E vão rodar o Brasil 20 anos depois. Eu falo que pra mim eu era pequenininha, eu lembro, assim, fantástico, né? Com certeza, Chitãozinho Chororó, gente, eu choro até hoje. As músicas deles são maravilhosas. João Paulo e Daniel. João Paulo e Daniel também, né? Mara. E aí vai faltar umas pessoas. Jean Giovanni também sumiram, né, galera? Jean Giovanni. Deu uma sumida também, né? Total. Voltaram a cantar juntos novamente. Com certeza. Mas assim, não lança. É, na verdade ficou meio parado. É igual você falou, questão mais de ícone, assim, né? De ser. Mas assim, não tem aquela coisa, né? Tá sempre lançando aí, fazendo show. O fato é que músicos não podem parar, né, galerinha? Sempre tem que estar reciclando e tudo mais. E vocês, assim, né? Vocês têm aqui também ensaio com outros músicos daqui? Como que vocês têm visto esse cenário? Tem tido bastante... Vocês estão sendo chamados para bastante show? Tá abrindo bastante espaço? Tem aparecido bastante oportunidade, sabe? Convite. Até por também a gente estar precisando melhorar nossas redes sociais, porque... Pra ter mais convite, mais visibilidade. Eu tava conversando até com um amigo meu no serviço, ele deu esse toque, falou: vocês precisam melhorar. A gente tava já com uma parceria com os amigos dela, como que ele chama, Jéssica? O seu amigo que tem parcerias. O porque hoje em dia as redes sociais são tudo, né? Michael Douglas, não pode ter essa parceria com o Michael Douglas, viu, gente? Não pode. E hoje em dia redes sociais é tudo, exatamente, né, gente? Ele falou bonitão aí, opera, bonitão. Michael Douglas. Porque tá aparecendo tanta oportunidade que... Que bacana, né? As pessoas estão vendo mesmo esse sucesso. Vamos cantar mais um pouquinho? Vamos aproveitar esse gancho aí e homenagear os amigos, vamos lembrar aqui. Ah, que delícia! Pra chorar, quero ver a mão chorando. Ai, nossa, choro. Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto, me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. É que a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não
te quero. Vão negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Transamérica, 20 para 5. Vamos falar de amor mais uma vez? Oh. Essa mesada chorar aqui hoje. É, na senhora, menina. Lembrando, Cristiano Araújo. O que temos pra hoje é saudade. Mas qual de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra voltar? Foi ontem, mas eu já sinto saudade das bocas juntas no calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho, minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Sabe, amor, se a gente fica junto dá um tempo, mesmo assim eu te espero, espero. Oh, sei que sabe, amor, nossa relação tem tudo pra dar certo. Nós já estamos tão perto do coração. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Nós já estamos tão perto o coração. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Nós já estamos tão perto Hoje faz 365 dias. Faz um ano que você se foi. Eu fazendo um resumo da minha vida, vejo que tudo que construí não me valeu a pena. Porque tudo que eu fiz foi pensando em nós dois. Hoje faz 365 dias. Faz um ano que você se foi. Refazendo um resumo da minha vida, vejo que tudo que construí não me valeu a pena. Porque tudo que eu fiz foi pensando em nós dois. Gente, as músicas fazem isso com a gente, com certeza, quando a gente resgata, né? Essas músicas que marcaram grandes gerações aí. E com certeza, Cristiano Araújo, né? Saudades. Ai, gente. Saudade, viu? Quando saudades. Eu fico... Também tá M. Thiago, né? Que vocês cantaram aí. Fofa. Ai, gente. É o que reforça nesse nosso repertório, né? Ai, gente, adoramos. Arrasou, gente. Olha só, a gente vai de mais recadinho do coração agora pra você que está acompanhando este programa. É isso mesmo. Vamos falar agora da Max Shop, que como sempre está inovando e trazendo o melhor da moda para Poços, e agora chega com tudo para você poder antecipar os presentes aí para o Dia das Mães. Tudo para poder deixar a sua rainha sempre bem vestida e na moda. Tem toda a moda linha infantil, também feminina, calças jeans, blusinhas, shortcans, cardigans. Tem vestido, tem toda a linha de moda plus size também. Então vai lá conferir, fica na rua Assis Figueiredo, 1332, no centro de Poços de Caldas. Mais uma dica aí do É Demais, que seu presente Dia das Mães, com certeza, galerinha, todo mundo
que participa com a gente está concorrendo a um ingresso aí para 5 mais e também um boné da festa que vai acontecer amanhã, a partir das 2 horas da tarde, na Hípica, né, Chácara Flora. Sensacional. E ó, é só mandar mensagem no 999-795825 ou facebook.com/transapocos e responder a nossa enquete. É isso mesmo. Qual a principal regra aí do final de semana? Você sabe que eu amei as regras aqui da Jéssica, gente. O que é mesmo, Jéssica? Não perder a vida, não tirar a vida uma de outra vida. Pessoa, né? E não gerar outra vida. Essas três regras aí, ó. Vamos escutar, amiga, vamos galera. Elas que é ótimo. Quando no chega no final de semana, eu mando mensagem pra ela, ó. Toma cuidado, hein? Toma cuidado. Ó, a regra. Você acha? Amiga, não pode perder a dupla, né, gente? Pelo amor de Deus. Gente, semana que vem, tem só porque eu bebo um pouquinho a mais. Tá falando que eu posso perder a vida. Você manda mensagem pra ele também, viu? Ó, dá uma segurada aí. É, pra não gerar outra vida. Cuidado, porque senão, viu? Mais uma. Que delícia. E olha só, Ana Carla Carvalho tá acompanhando a gente. Um beijo pra você, amiga linda, maravilhosa. Que é, faz aniversário no mesmo dia que eu. Você acha que nós somos parecidas ou não? Nossa Senhora. No dia 20 de maio. Te amo, meu amor. Um beijo pra você acompanhando este programa. Olha só, muita gente mandando mensagem falando que tá sensacional. É, todo mundo falando, ah, oh, essa dupla é top. Dá pra mandar um pedacinho de galopeira. Agora é ir pra festa de São Benedito e encher a cara, a galera tá falando. É, realmente, todo mundo... O Anderson pediu o Edson e o Hudson. Foi você quem trouxe, que ele falou que adora essa música. Muita gente mandando mensagem. E olha só, gente. Hoje vocês vão fazer uma participação especial numa balada aqui em Poços de Caldas do meu amigo Rafael, da Coach. É isso mesmo? É isso, com a dupla Bruno e Vanucci, nossos amigos. Você sabe que Bruno e Vanucci já tiveram por aqui. E também Quarteto MB, que vão tocar hoje também. Já tiveram por aqui, né? E aí, o que que promete hoje à noite, galerinha? A gente promete chegar lá, né? Fazer uma participação fazer legal. Fazer aquele fervo. Aparecer também, né? Dar as caras. Agradecer aos meninos aí pela oportunidade, meu, nossos amigos Bruno e Vanucci. Com certeza. É uma balada top, né? Todo mundo sempre tá por lá bombando. Um beijo, Rafa, pra você. E galera, olha só. Como que tá a agenda de vocês? Temos agenda? Temos pra semana que vem, barzinho, a gente vai fazer dois sempre barzinho. Sempre barzinho. Sempre mais barzinho. Tivemos casamento, também... velório. Velório, velório. Tem um evento particular, a gente tem na empresa. O aniversário, tem um aniversário dentro da empresa. E a gente fez também, quarta-feira, foi na Broads, lá em Campestre. Teve muito bom. Olha, um beijo pra galera de Campestre. Sempre falta aqui. Também vai sempre pra essa região aí nossa, né? Campestre, isso. Botelhos aqui. Isso. Bandeira do Sul, que tem um show bom lá também, né, galera? Bandeira Caldas, nossa, né? Caldas. Olha. Também. Cidade pequena estão bombando. Pois que é. Bom. Tem mais show lá que Poços de Caldas, gente. Galera, sensacional. Prepara mais uma música pra gente enquanto a gente vai sortear aqui no aplicativo, né? Bora a galera lá, gente, que tá acompanhando com a gente. Enquanto isso, vamos cantar mais uma. Jéssica e Henrique aqui no É Demais. Qual vai ser a boa da vez? Mulher Maravilha? Zé Neto Cristiano. Oba! Essa o mal até chora. Chora, mal. Tem brinquedo espalhado pela casa toda e as paredes rabiscadas com os giz de cera. Mudou de tal maneira, nossa vida já não é a mesma. A gente já não dorme mais a noite inteira. Na mesa tem dois copos e uma mamadeira. Mudou de tal maneira, nossa vida já não é a mesma. Tem um pinguinho de gente correndo na sala com um sorriso banguela. Eu não quero mais nada. Sabe aquele amor que se multiplica? Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda ter do lado a Mulher Maravilha. Sabe aquele amor que se multiplica? Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda ter do lado a Mulher Maravilha. Tem um pinguinho de gente correndo na sala com um sorriso banguela. Eu não quero mais nada. Sabe aquele amor que se multiplica? Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda ter do lado a Mulher Maravilha. Sabe aquele amor que se multiplica?
multiplica. Quem nunca sonhou ter isso na vida? Ser herói de alguém e melhor ainda ter do lado a Mulher Maravilha. Show tem de tudo, né? Tem de tudo. Tem funk, tem a galera dançando até o chão. Tem funk, tem modão. Tem pagode. Tem pagode, tem tudo. Ai, adoro, né? Tem que ter, porque eu falo que tem que agradar todo mundo. Todo mundo. Né? E aí o pessoal que tá ali no barzinho é aquele pessoal eclético também, né? Gosta de tudo, né? Tem, eu vi que o moço aí pediu galopeira, né? Galopeira, vocês fazem também? A gente faz também. Quem sabe faz ao vivo, né? Parafraseando o Fausto Silva, que fez 69 anos ontem, menina. Nossa senhora. Tá idoso, né? Eu achei que ele tinha menos. Uai, né? Mal, tá quase passando você. Como é que faz? Ô, louco, meu. Vamos, gente, cantar mais uma, então? Uhum. Aproveitar, né? Jovens. Peraí, Mal. Enquanto o Mal tá falando que nós estamos quase na hora de ir embora, enquanto vocês preparam a saideira pra gente, pode ser galopeiro, pode ser o que vocês quiserem, nós vamos fazer o sorteio aqui, né? Para o ingresso é da festa 5+, que com certeza uma pessoa vai levar o ingresso e outro boné. Pode ser? É isso mesmo. Então aqui, vamos lá, amiga. Joga aí no aplicativo o que deu. Aqui, ó. Raíssa Lambert, final do telefone 4646. Parabéns, Raíssa. Lembrando que tem até hoje pra vir e tirar, né, galera? Gente, até as 6 horas da tarde. Você que ganhou, Raíssa Lambert, então, passa aqui até as 6 horas da tarde. Porque realmente acabou. Tem que assinar um termo aí. E a festa é amanhã às 2 horas da tarde. Amanhã a gente não abre. Rua Rio Grande do Sul, 631, primeiro andar. E pra quem leva o boné, ainda dá tempo de pegar depois. O boné é o Danilo. Ganhou, viu? O Danilo, que o final do telefone dele é o 5605. Ele que levou o boné aí, Danilo. Se você quiser vir pegar hoje, pra você já ir com o boné pra festa amanhã, passa aqui. Se você quiser pegar a segunda também, aí fica a seu critério. Mas, aí então, os vencedores, a Raíssa, que levou o ingresso, e o Danilo, que ganhou o boné, como prometidos. Arrasou. Aí. Eles participaram a semana toda com a gente. E é isso, né, galera? É isso mesmo, galerinha. Ótimo final de semana pra todo mundo. Aproveitem a festa. Muito juízo. Muito juízo, hein, galera? Jéssica e o Henrique aqui hoje com a gente. Fala aí as redes sociais pra galera seguirem vocês. Jéssica Henrique Oficial, o Instagram. Tem Facebook e Instagram. Jéssica Henrique Oficial. Só seguir aí esses jovens que estão começando aqui na música sertaneja de Poços de Caldas. Muito sucesso pra vocês. Obrigada pela presença. Muito obrigada. Obrigada, gente. Lembrando mais uma vez, um beijão pro nosso amigo aí, Hugo Tupá. Beijo. Beijo. Galera, vambora. Ótimo final de semana pra todo mundo. Juízo. E vamos sair. Isso aí, gente. Obrigado, viu, mais uma vez pela oportunidade. Imagina, é demais. Vamos de Marília Mendonça? Mandar um abraço ao pessoal do serviço aqui, ó, do laboratório. Pra vocês aí, galera. Eba! Qualidade. Vamos lá, gente. Hoje é sexta-feira, né? Sextou. Vai se preparando que eu não vou ter paciência. Se acha que eu não sei o que aprontou na minha ausência, não vou deixar barato, não vou fingir que não vi. Eu já fiquei sabendo de outras bocas por aí. Do copo de cerveja com delicadeza ofereceu pra aquela moça sentar na sua mesa. Não venha me dizer que foi só por educação. Eu sei que tá querendo me levar na conversa, mas se você soubesse o que realmente me interessa, é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. Tudo que eu preciso é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. Tudo que eu preciso é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Oh, se é melhor com ela, é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. Tudo que eu preciso é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Se quando beija morde a boca dela, fala besteira no ouvido como faz comigo. Tudo que eu preciso é saber se você faz amor comigo como faz com ela. Oh, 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 se é melhor com ela.
saber se você faz amor comigo como faz com ela. Bye.